Bispo Diocese Bocão nomeia Padre José Gonzaga o de liderar a paróquia Ossu. Bispo Diocese Bocão, Dom Leandro Alves, nomeia Padre José Gonzaga a liderar a paróquia Santa Teresinha do Menino Jesus Ossu, município Viqueque. Dom Leandro Maria Alves Chateten, Gnarfon, nebe Padre José Gonzaga Simone, laos oportunidade mai be responsabilidade, tamba nessa graça marom magnien, o de serviço tranicira e a paróquia Ossu. A paróquia Ossira vai ser tranicira, não é nada um paróquia, né? Buka tu colabora muito, buka tu serviço, a tudo malo, tudo não é um paróquia, a tu não é, canar servo, tu não é um paróquia lá, né? Belé, belé, tabelerian, belé lá, o dia, que não mos, tranicira, belé, mos, coco, onde chama presença marom magnien, de você é um paróquia presença, né? Nunemos itabelerian, ho tranicer niturun, alam paróquia, belé, alam, né? Canar, o dia, no. Parco Santa Teresinha do Menino Jesus Ossu, Padre José Gonzaga Teten, assume Knar Nudar sai parco ni a princípio mac atu hanorin santifica no governa. Bat princípio macanem, tu ir canon 519, cada padre de nebe reta nomeação, fosse bispo dar paroco, e rebotou nebe ni tem que ralo, ida Knar atori hanorin. Ida knar atu hodi santifica o ha santo, no iha knar ida nebe atu hodi ukun o governa. Ida ne maksai hena san principi ida nebe kodi halo iha uma creda ba iha nenia bibisira o sarani sira. Sarani paroque o su Feliciano da Costa Monteiro sinti orgulho tamba iha ona parco fun o di lidera paroque ne. Mudar sarani ha orgulho kata iha tempo hirak liuba Ami Hadid, amo administrador, vai ver o Hindoro, ami agradece a Tepteves também, ami Sarani Ossu, e a Tam Faleona, amo Parco, por um nível maca dirige ela, a minha paróquia Santa Teresina Ossu e Dene, também Dene, mas ao nudar Sarani Ossu, ao orgulho Tepteves. Depois de missa tomada posse, amo Bispo de Assese Balcão, mos inaugura cartório Santa Teresinha do Menino Jesus Ossu. Feliciano Venâncio Belo, GMN.